Hoje o fã de Tensei Star Slime fica pra baixo, fica bem triste, porque, bom, foi anunciado o fim de Tensei Star Slime. Olha só, mano, que situação complicada, viu? Hoje é dia da gente chorar um pouquinho, dormir abraçado com o travesseiro. Enfim, fica comigo até o final desse vídeo pra explicar tudo que tá rolando, o que tá acontecendo. Enfim, deixa aquele like logo aí nesse início de vídeo. É muito importante, sério, ajuda demais. E clica nesse botão aí de se inscrever pra você ficar sempre ligado em todas as notícias. Tem vídeo de mangás, vídeo de impressões, notícias, mangás, light novel. É muita coisa mesmo. Então ativa também esse sininho aí pra você sempre ser notificado de todos os novos vídeos que saírem aqui no canal. E um agradecimento especial aos membros do canal por sempre estarem me apoiando. Para quem não é membro ainda, vire membro e você vai ter acesso a vários benefícios. São vídeo combinações de animes e mangás, chat dos membros para poder conversar comigo e outros membros, seu nome em todo vídeo e muito mais. Por R$2,99 você já consegue ser membro do canal. Quem puder se tornar membro, muito obrigado. Através das notas do volume 19, né, o volume 19, o autor, através das notas, acabou informando que foi iniciado aí a trajetória final de Tensei Star Slime, que isso vai durar mais 3 volumes, e atualmente se encontra no volume 19. Ou seja, tá muito próximo de chegar ao seu fim. Ele já tinha comunicado, já tinha anunciado essa ideia no volume 18, né, que é o volume 18, onde ele disse que chegaria ao seu arco final agora. E então isso tá bem próximo. É, gente, é, fica assim meio pra baixo, né? Mas é aquela coisa, tudo que é bom dura pouco. Existe um caso diferente, né? Onde tem animes que estão vivos até hoje. Alô, alô, One Piece. Enfim, mas tem muitos animes também que duram, tem uma carreira, uma corrida bem grande, onde acabam sendo também sucessos, mas não é toda obra, né, que acaba fazendo isso, indo muito longe. E Tensei Star Slime não foi também tão longe, mas eu não diria que ele foi rápido, não. Olha só, 19 volumes atualmente, vai faltar mais 3, ou seja, é material pra caramba. Pra mim, assim, vai depender, com certeza, do final, né, de como o autor ele vai fazer esse final. Se fizer o final finalzinho direitinho, algo que dê pra entender que, ó, realmente acabou, pô, perfeito, termina da melhor forma. E tem animes, pra quem não sabe que tem anime, aquele anime que você, é mais fácil você não ver continuações, porque ele só é bom na primeira temporada, e nas continuações é uma porcaria, parece que estraga, que é melhor não ter continuação do que ter continuação, porque é terrível, né? Por exemplo, uma experiência minha, ruim pra caramba que eu tive foi Tokyo Ghoul, e olha que eu sou fã, mano, sou fã. Eu assisti sim, as outras temporadas, mas não gostei tanto quanto eu gostei da primeira temporada. Mas aqui, eu tô citando esses exemplos, tá? Não tem nada a ver com Tensei Star Slime, mas eu tô citando esses exemplos que tem a ver com a continuação, né? Apesar de ser algo que não tem, assim, tanto a ver, até porque eu gostei demais de Tensei Star Slime em todas as temporadas. Tem muita coisa aí que vai acontecer e eu creio, assim, na minha cabeça, como é uma obra popular, que eles devam fazer uma adaptação do original no anime até o final. Pelo menos eu espero, de verdade. E bom, ele já botou também aí que tem planos de escrever spin-offs da obra. Ou seja, não seria muito bem um fim de Tensei Star Slime. Mas vai depender também do que se trata esses spin-offs. Se são depois da obra, né? Se se trata meio que uma continuação do fim de Tensei Star Slime. Ou se não, né? Em algum momento aí, que já teve obras que fizeram isso e adaptou ali um spin-off na visão de algum acontecimento que já tinha acontecido. Então a gente não sabe ainda, mas sim é o fim de Tensei Star Slime. Caramba, que tristeza, gente. É, é aquilo de novo. Tem que falar, mano. Tem que falar. Tudo que é bom dura pouco. Tensei Star Slime não foi diferente. Enfim, gente, comenta aqui nos comentários se você tá feliz com Tensei Star Slime, se você gosta, se você é fã, se você também concorda comigo que tudo que é bom dura pouco. Cara, acho que eu citei essas palavras, acho que umas 4 ou 5 vezes desse vídeo. É porque faz muito sentido. Então comenta aí, gente. Deixa aquele like pra mim continuar sempre a trazer mais e mais notícias aqui pra vocês. Me deixa bastante animado. Então sempre que eu vejo o like de vocês, me dá aquele ânimo bem grande pra continuar trazendo. E olha, se inscreve nesse canal pra você não perder os próximos vídeos. Eu tenho atualizado vocês sempre, frequentemente, das notícias. Então você não vai ficar desatualizado. Você vai ficar sempre atualizado de tudo que tá acontecendo. Se inscreve aí. Gente, obrigadão por assistir daqui. Eu vejo vocês no próximo vídeo.